Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas aqui pro Todo Santo Dia, o nosso programa que hoje tem uma pessoa muito especial. Esse homem eu admiro ele de forma tremenda, absurda e abundante, não só pelo seu coração generoso, mas quem ele é. Mas quem ele é em Deus Porque ele tem sim Um resultado como um homem gigante Talvez muito de nós A maioria, sinto dizer Não vai alcançar os resultados Que ele alcançou de forma material Mas a parte espiritual Eu tenho certeza que você que está aí Tem condições de alcançar sim E o material, que todos nós também queremos A gente tem como ter chaves E chegar muito longe Porque o mais importante É a prosperidade e o equilíbrio e ele é uma pessoa que tem isso em todas as áreas. Lógico, com seus desafios, suas dificuldades, mas ele tem algo grandioso para nos ensinar, para contribuir com a gente. Por quê? Porque ele realmente faz aquilo que ele prega. E eu tô com uma pessoa que é um avatar. Um avatar no inglês. Ele fez algo no Brasil de forma extraordinária, mas ele não ficou no Brasil. Ele tem uma história que talvez muitos não conheçam. Ele começou do zero, ele recebeu uma promessa. Ele acreditou na promessa. E talvez o que está precisando aí, você que está em casa, é acreditar na sua promessa. Ele acreditou com todos os nãos que ele teve. Ele acreditou com todas as dificuldades que aconteceram no caminho, que não foram poucas, mas ele seguiu adiante. E eu estou aqui com ele. Carlos Wizard e o seu filho, que também vai ter muita história para contar. Pode escrever aí, Felipe. Sejam bem-vindos. Que benção ter vocês dois aqui. Obrigada, um presente de Deus, de verdade. Eu não sei nem como agradecer. E eu tenho certeza que esse podcast vai deixar uma lição para todos aqueles que ouvirem. Então, obrigada, Carlos. Estimada Andreza, para mim, para Felipe é uma honra, uma alegria, de fato, uma gratidão estar com você e poder compartilhar com os nossos amigos que estão sintonizados experiências que vivenciamos e que de alguma forma teve impacto na nossa vida. E hoje, a minha missão de vida, juntamente com o do Felipe, é de levar a palavra de Deus para o maior número de pessoas para que através da fé elas possam se transformar e assim transformar o ambiente Onde elas estão inseridas. É extraordinário, porque eu, eu, eu tive com você, a gente é, palestrou num evento Poder da Família esse essa semana, quarta-feira, e eu vi a sua apresentação, o próprio Espírito Santo te usou de forma tremenda ali no palco, e a tua história ela transforma. Então, eu queria te fazer algumas perguntas relacionadas com a tua história, porque eu sei que muitos que estão ali não conhecem a tua história, e eu queria fazer de um jeito novo. Eu quero te, te dar uma provocação. Na tua história, a gente vai pegar vários códigos, a gente vai pegar várias promessas, a gente vai pegar várias chaves que ao longo do caminho Deus foi deixando. E que, na verdade, foi exatamente aquilo que foi te guiando. Porque Steve Jobs fala, né, na verdade, que a gente não conhece. É, o nosso futuro no nosso momento de agora. Quando a gente chega lá na frente, a gente olha para trás e conecta os pontos. E eu quero fazer essa provocação. O Felipe vai estar junto com a gente. Manda bala aí também, Felipe. Aí você diz: Nossa, eu senti esse código nessa história aqui do meu pai. E a gente vai juntos fazendo um mapeamento. Para quem tá em casa, conseguir perceber que não tem desculpa. Se você tem uma promessa, você tem condições sim de realizar, porque você vai ver um homem de Deus que realizou. E saindo do absoluto zero. Então a primeira pergunta é a seguinte: Você veio de uma família humilde, não é isso? E eu queria entender de ti, Carlos, em que momento você sentiu uma provocação de Deus te dizendo, filho, eu tenho algo para ti que é maior do que você vive aqui? Muito bem, então em primeiro lugar. Eu queria compartilhar com você, Andrés, e com toda a nossa audiência, de que eu acredito sinceramente que a fé transporta montanhas e as maiores montanhas estão no nosso interior. Conforme você citou, eu vou recapitular. Eu tinha 17 anos, cheguei em Nova York com 100 dólares no bolso. Então, a partir daquele momento, eu deixei de ser dependente de pai e mãe e onde qualquer pessoa eu sabia que eu tinha que prover para mim mesmo. Mais tarde, eu fui para Portugal, passei dois anos fazendo trabalho missionário como voluntário, volto para o Brasil e caso, mas caso ganhando um salário mínimo por mês. Hum, já o score, então, se você parar para pensar, alguém vai dizer Wizard nasceu em berço de ouro, Wizard teve uma formação excepcional, Wizard possivelmente teve todo apoio familiar, financeiro, educacional, acadêmico, mas não aconteceu comigo. Tanto é, Andressa, que eu fui me formar no segundo grau apenas aos 22 anos de idade, através do supletivo, e eu repeti o supletivo. Aconteceu algo inesperado. Eu passei no vestibular, porém tinha repetido no supletivo, não tinha o segundo grau aos 22 anos. Você passou no vestibular e repetiu? <laughs> Sim. E daí eu tive um grande impasse. Né? Fui falar com o diretor do Colégio Camões, lá de Curitiba, explicar a situação para ele. Ele se filho... Nós estamos agora em dezembro. Você passou no vestibular, mas você ficou reprovado aqui no supletivo. Então, você vai ficar em recuperação, vai estudar em dezembro e em janeiro, se volta a fazer as provas. Ah, se, você boa passa, oportunidade. se você passar, você está na faculdade, tá bom? Então, você imaginou, né? Aquele final de ano, início de ano, foi, ó, estudando para entrar na faculdade. Bom, eu vou para os Estados Unidos e depois de seis meses, eu desisto. Ou seja, minhas notas eram péssimas, desisti. Minha esposa não deixou eu voltar para o Brasil. Eu me formo aos 30 anos e sou empregado por uma multinacional e sou transferido para Campinas. Depois de alguns meses que eu estou trabalhando, Andresa, eu fui demitido, Foi despedido. Então vamos analisar a vida do sujeito. Uau. O cara se casa aos 22 anos, ganhando salário mínimo. Ele vai se formar no segundo grau pelo supletivo, reprovado, passa depois só na recuperação. Entra na faculdade americana aos 26, se forma aos 30, consegue o primeiro emprego wow. e é demitido depois de alguns meses. Então, qualquer pessoa que analisasse a vida de Weiser podia dizer: está aí um rapaz que nasceu para fracassar. Nossa, já está me dando vontade de chorar aqui. Daí você vai perguntar, né, mas Carlos, em que momento que despertou foi aquela provocação que Deus disse: tem algo diferente. Então, se você prometer para mim que não vai pôr no Facebook, nem no Instagram, e nem no Orkut. Eu vou contar uma proeza que eu fiz. Eu estava trabalhando nessa empresa que eu falei para você, com 30 anos de idade, e um dia eu fui receber meu humilde salário no Bradesco, estava ali na fila, e quando chegou a minha vez de ser atendido, eu fiz uma loucura. Eu perguntei para a mocinha assim, né? Tinha um cadastro que estava em cima do balcão escrito. Folha confidencial de pagamento para a empresa que eu trabalhava. E eu não sei explicar porquê, mas quando você vê essa palavra confidencial. Aí você já ficou um gatilho de curiosidade, né, Felipe? Já dá aquele mal-estar, aquela curiosidade. É. Daí eu fiz. Confesso, gente, não põe aí no Facebook, nem no Instagram, nem no Orkut. Daí eu fiz uma loucura. Eu disse: moça, dá para ver qual que é o salário do meu chefe, que era o profissional mais qualificado dentro da empresa? E dela fez uma loucura maior do que a minha. Ela Aí se... ela olhou. Ela disse: Como que ele se chama? <laughs> ela também no gatilho da curiosidade. Eu dei o nome, ela olhou é. e me passou o valor da remuneração e disse: Não, você se enganou. Esse valor está muito baixo. Veja outra vez. Ela conferiu e era o valor certo. Na minha cabeça, Andresa, aquele valor era muito maior várias vezes maior. Então, aquele dia, eu pus o meu salário no bolso e eu voltei para casa inconformado. Será que eu quero trabalhar dez, vinte, trinta anos para quando estiver perto da aposentadoria, como o meu chefe estava, para ter esse tipo de remuneração? E daí veio a resposta que você disse. Algo me dizia lá no fundo da alma: você pode mais, você pode ter seus próprios projetos, você pode fazer seus próprios planos, você pode ganhar baseado no teu esforço, dedicação e disciplina. Então aquele dia eu sabia que não ia mais voltar para enviar currículos. Mas que eu ia empreender, meu Deus do céu! Vocês ouviram isso? Quantos códigos, quantas chaves! Olha só, antes de falar de todas as chaves que eu, eu senti, depois eu quero ouvir do Felipe também, mas eu percebo o quê? Que quem tá nos ouvindo já tá vendo a vida transformada, porque muitos, Carlos, dizem assim: eu não tenho. Mais idade. Quem está com 30 anos já está desesperado, porque hoje está uma velocidade tão grande. A gente vê a molecada com 15, 16 anos, Ganhando às vezes um milhão, dois mil, principalmente com a internet. E às vezes a pessoa está com 30 anos, olhando a tua história, você começando do zero, ser demitido, você sendo um improvável para os homens. Só que daí a chave para mim, que Deus colocou no meu coração mais forte aqui, foi a tua palavra. Tu falou assim. Lá com 17 anos, quando eu fui para os Estados Unidos. Eu me tornei independente das pessoas, independente dos homens, mas totalmente dependente de Deus. Então você foi pela promessa. E o que, que na Bíblia fala exatamente isso? Que nós precisamos fazer a nossa parte e entregar de verdade a parte que é de Deus, do Senhor. Por quê? Porque o que, que acontece, quem está nos ouvindo? A gente diz que entrega, mas a gente entrega e pega de volta. Entrega e pega de volta. A entrega e pega de volta. Por quê? Porque eu fico pensando, por que, que alguém vai ficar ansioso? Se está plantando bons frutos. Porque se eu planto bons frutos, uma coisa é certa. A minha colheita vai ser boa. Não tem como falhar. Se eu estou plantando coisa boa, por que, que eu vou ficar ansioso? Eu não sei o tempo, porque é Cairóis. Mas que vai ser coisa boa, vai. Então, assim, a chave que eu percebo na tua história muito forte, e que Deus tá gritando para quem quiser ouvir, e eu espero que vocês ouçam, é se torne o Toninho aí, independente, Sonhos sem limite, de verdade, sonhos. Porque a trajetória do Carlos é assim, gente. Quem escutava ia dizer que ele é louco. Não, ia dizer que você tinha. Não tinha como assim? Tipo, do zero, com 30 anos, para um bilionário? Para fazer uma escola que virou o maior sucesso, que foi vendida com o maior número que se pode pensar. Então, assim. Olhando a tua realidade de momento e você que está nos ouvindo entenda isso, nunca olhe o seu futuro com a sua realidade do hoje. Muito Por... menos do passado. Muito menos do passado. E é o que as pessoas pensam? Elas dizem assim: não, eu, eu não tenho como me dar bem. Olha o que, que eu estou vivendo hoje. Olha o que está que acontecendo na minha vida hoje? E Deus, Ele tem o poder de transformar a partir da plantação que você faz. Então eu, eu vi essa chave. Eu quero ouvir de ti, Felipe, na história do teu pai. Tu conheces teu pai mais do que ninguém não é verdade? Você tá com, com ele há mais de 20 anos, nessa história que tu já ouviu talvez milhares de vezes, tu não se cansa de ouvir, porque eu via teus olhos lacrimejando, por quê? Porque tu, tu admira, tu vê, tu se vê na história do teu pai, porque tu tem um orgulho do teu pai desde que tu era pequenininho, tu ia na escola e eu sinto que quando tu, tu tinha orgulho de chegar assim e dizer, quem é teu pai? Meu pai é Carlos Wizard. Mas não era por causa do bilhão É porque tu sabia quem ele era em casa Então eu quero ouvir de ti Porque eu acho que tu é que vai dar a chave mais poderosa De todo mundo aqui Nessa história, qual é a chave Que tu diz assim, puxa, o meu pai Eu acho que ele é fora da curva, isso aqui Andresa, então é, Realmente, como você falou Você tá com seu pai Você escutou várias coisas Eu gosto até de brincar que eu tenho uma mentoria Com o Carlos Wizard, Já faz <laughs> mais de 20 anos, 24 horas <laughs> É, toda semana. E enquanto o Carlos estava falando aqui, algo que sempre foi falado em casa, algo que o Carlos até é, sempre falou lá em casa é: não importa onde você está, mas sim onde você quer chegar, né? Uau! E Fala demais! Às vezes você tá em um lugar, você não tá conformado, porém você precisa de um choque. Você precisa que alguma coisa ative. Para você, daí, querer saber realmente onde você quer chegar e traçar seus planos. No caso do Carlos, foi naquela fila do banco quando ele pediu <laughs> o salário do chefe dele. Aí foi quando ele falou: Putz, eu não quero, como ele falou aqui, é, na perda minha aposentadoria, trabalhar 10, 20 anos para ganhar esse salário. Então, foi a partir desse dia, desse choque, que daí o Carlos. Realmente mudou a trajetória, foi quando ele começou a pensar em outro jeito. Então, às vezes, a gente quer mudar, a gente, só que a gente não quer tomar aquele choque, a gente fica com medo. Então é necessário, e é algo que eu tento me colocar todos os dias, é nessas situações onde eu consiga entender e aprender onde que eu posso chegar. E é, é algo que o Carlos sempre vem falando, não só para mim, né? Como eu sou o mais novo dos filhos, mas Desde os mais velhos até a mim, ele sempre fala as mesmas coisas, as mesmas lições. Tudo para moldar a gente realmente do jeito que ele foi moldado pelo pai dele e o, da vivência dele. É, e a gente vê que o ouro vira ouro exatamente nessa pressão. O milho da pipoca só transforma-se na pipoca depois que tá na pressão. Então, o, o ambiente gera uma frequência diferente. Com certeza. Então, às vezes, quem está nos ouvindo aí. Às vezes assim, eu não quero ter problema, gente. Jura você. É, às vezes você vão dizer que eu sou louca, mas eu adoro um problema, porque eu sei que no problema vai ter uma grande oportunidade, existe uma falha minha, existe uma falta de olhar, uma falta de percepção. Então, quando você estiver diante de um problema, não olhe como um problema, olhe como uma bênção. Eu vejo os problemas sempre como uma bênção. Por quê? Porque talvez em algum momento eu me perdi ali. E o Carlos estava diante de um aparente problema, 30 anos demitido, com mulher com filho já gêmeos. <risos> <risos> Esposa grávida. <laughs> Gente, não tinha problema maior. Era um problema gigante. E aí, nessa pressão que ele dá uma reviravolta e daí vai a segunda. Olha que a história dele é bonita, gente. Dá, dá um filme, eu quero saber inclusive como é esse, quando esse filme, esse Netflix, vai ser lançado. Mas a gente já está preparando, aqui já está fazendo um roteiro. Segundo capítulo, legal. O Carlos foi demitido. E aí? E daí, Andressa? Diante daquela realidade e conforme disse o Felipe, um choque de realidade. Eu sabia que não ia mais enviar os currículos, eu ia empreender. Mas daí eu passei por aquela situação que todo jovem, todo empreendedor passa. Vou empreender como, onde, em qual área, qual setor, o que fazer. E eu não tinha nenhuma previsão, nenhuma inclinação, nenhuma intuição. Eu fiz o mais básico de tudo: peguei uma folha de papel, caneta, sentei com Vânia, minha esposa, e comecei a fazer possível projeto 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O último da lista era dar aulinhas de inglês. Era o último? Esse era o último. Tinha nove na frente das aulinhas de inglês. <laughs> então, você observa que, às vezes, a pessoa tem um dom, um talento, uma e habilidade, e nem ela é capaz de reconhecer hum. o dom que ela tem. Verdade. Isso aconteceu comigo. E quando que transformou, então, e passou de uma situação de dúvida para uma situação de certeza? Aconteceu quando eu estava dirigindo meu carrinho, de São Paulo para Curitiba. E é o um detalhe, que era o carrinho? Estava na época do carrinho. <laughs> e naquela época, eu estava indo com minha esposa, os filhos gêmeos e a Thais, recém-nascida, estava no banco de trás. Íamos a Curitiba visitar nossos familiares. Enquanto a esposa dormia, as crianças dormiam no banco de trás e a minha vista estava focada na estrada, o meu pensamento estava lá nos céus. Meu Deus! O que eu devo fazer? Tudo que eu pensei, imaginei um dia, eu já fiz. Queria ir para os Estados Unidos, já fui. Queria ser contratado por uma multinacional, fui. Queria ser transferido para o Brasil, já fui. Só não esperava ser demitido. E agora também estou, digamos assim, desalentado em voltar a trabalhar para uma empresa. Eu quero empreender, mas não sei onde. Fiz uma lista de dez possíveis projetos, mas não sei, não entendo, não tenho nenhum sentimento, uma intuição. Qual deles devo seguir? Enquanto eu dirigi o carrinho, a inspiração veio. Carlos, o teu futuro são as aulinhas de inglês. Confesso que eu não fiquei nem um pouco impactado. Eu pensei, meu Deus, aquelas aulinhas de inglês? Porque nesse momento, só para você saber, eu dava algumas aulas na minha casa. Um aluno, dois alunos, três alunos. Então era, um, digamos assim, uma renda extra. Continuei dirigindo o carrinho na estrada, fazendo oração, buscando inspiração a inspiração veio mais forte. Não são apenas aulinhas, é uma escola de inglês. Melhorou o panorama, mas não muito, né? Eu pensei, será que uma escola vai mudar a minha vida? Continuei dirigindo, mas, meu Deus, qual que é o futuro? E daí veio uma resposta bem forte. Não são apenas aulinhas, não é apenas uma escola, é uma rede de escolas de inglês. Daí eu confesso que fiquei impactado, <laughs> assustado. Mas logo em seguida, conforme você falou, a gente vem na dúvida, né? E, né? Sim. E a dúvida ali pegou pesado. Mas espera aí. Você está desempregado. Sim, sim. Você não tem experiência, nunca teve negócio. Você não tem apoio, não tem equipe, não tem estrutura, Uau. você não tem dinheiro, você não tem nada. Como que você vai fazer uma rede de escolas de inglês? Daí um é versículo certo. da Bíblia veio na minha mente que foi um divisor de águas. Mateus 7,7 é. E depois, Mateus 7, 8. Pedi e recebereis, buscai e achareis, batei e abrir se vos Porque todo aquele que pede, recebe, e todo aquele que busca, encontra, e todo aquele que bate para ele, ser aberto. Inclusive para você que está sintonizado nesse posso. podcast da Andresa Carício. Então, a partir daquele momento, eu tinha a convicção de que eu viveria literalmente pela fé, não seria pelo meu. Conhecimento intelectual, normal, natural. Mas seria uma inspiração que seria sobrenatural, algo divino de verdade. É impactante. Porque quando você fala, Carlos, e tenho certeza que todos que estão ouvindo estão assim, vidrados, porque existe o processo de identificação. Porque quais são as grandes desculpas? Eu não tenho dinheiro. É, não dá para fazer porque eu não tenho equipe. Eu não tenho, muitas das vezes, experiência. Eu tenho medo, e se eu perder o que eu tenho? E você estava nesse lugar. O seu lugar era o lugar da maioria dos brasileiros. Que a gente sabe que, que existe uma, uma, uma dificuldade ainda muito grande financeira. É, o, o patamar onde encontra-se a maioria das pessoas não é a classe A. Então, quem está nos ouvindo diz assim: nossa, eu estou vivendo isso que o Carlos viveu aos 30 anos. 30 anos, a gente não está falando de 20. A gente está falando de 30. 30 anos, geralmente, já se espera que alguém esteja com um pouquinho de estabilidade, não demitido. Ainda mais com o agravante de uma mulher grávida com dois filhos. Só que daí, qual é a tua grande diferença que eu percebo nesse segundo capítulo da sua história? Primeiro, você teve uma mulher, a Vânia, de uma sabedoria assim, Deus escolheu a Vânia, ele, ele sabia da promessa do Carlos e ele disse tem que ser a Vânia, eu não conheço a Vânia pessoalmente, assim conheci, conheci lá no seu evento, mas não de, de conversar, mas o que, que eu vejo na Vânia, Vânia tem paciência, Vânia tem uma percepção de Maria, uma percepção pura, ela é uma mulher de Deus, e que ela tem a convicção de que Deus é fiel para cumprir o que ele prometeu. Então eu, eu vejo isso na Vânia. E ela não te deixa desistir. Ela é aquela que é a aliança. E, e quando nós casamos, o que Deus espera de nós é a aliança. E às vezes a gente vê muitos casais que não estão prosperando exatamente porque falta aliança falta os dois irem junto, vai, vamos, vamos, eu Tô junto com você, você está desempregado, mas a gente vai vencer, a gente vai ultrapassar essa barreira, a gente vai fazer dar certo. Então, o que, que eu percebi nessa chave do segundo capítulo é a aliança muito forte da Vânia, porque nesse momento você é o provedor e eu tenho certeza que você sentiu o peso. Você disse assim, meu Deus, o que, que eu faço agora? Eu realizei muitas das coisas que eu te pedi mas e agora? Porque agora eu estou perdido de novo. Só que você teve aquilo que falta na maioria, que é a fé. Sim. E a fé é não duvidar, é ir mesmo sem estar tá nada acontecendo no fundo do poço, mas sabe que é do poço que nem com José, que saiu do poço. Foi para uma, uma, uma escravidão, depois foi para uma prisão, mas virou um dos homens mais... O segundo homem mais importante daquela época. Mas por quê? Porque ele tinha um sonho sem limite, que já sonhou junto ali com os irmãos e não parou de sonhar. Então, assim, eu vejo nesse segundo capítulo da tua jornada é, muito a presença de Deus. Eu acho que talvez do teus capítulos o momento mais forte porque foi no momento do desespero que você ouviu a voz de Deus e que você se deixou acreditar porque o que nos impede é exatamente a dúvida então eu vejo muito forte isso eu queria ouvir do Felipe que te conhece mais do que eu nesse segundo capítulo Felipe você que já ouviu essa história o que, que re reescutando ela, mas a partir de uma nova percepção. Você diz assim, Andresa, isso aqui eu achei que, que nesse segundo capítulo realmente foi um divisor de águas. Às vezes a gente, você que está assistindo, você que tá escutando, a gente olha um cara bilionário falar de Deus, ah, o cara só acredita em Deus porque ele tá onde tá. Se ele tivesse pobre, lascado, ele não teria tanta fé. Sim. É, escutando essa... Essa história do Carlos me veio, me veio na cabeça uma outra história que ele me contou, que eu não sei se ele vai contar aqui, mas eu vou contar rapidão. <laughs> que depois que ele casou com a Vânia, eles sentaram numa praia, fizeram as metas, né? É, fizeram uma fogueirinha, fizeram as metas, e lá uma das metas é ser fiel a Deus. Uau! Então eu cresci escutando essa, essa história, né? vamos pagar o dízimo, vamos ajudar o Senhor, dar o nosso tempo quando precisar, nós vamos fazer isso. É o número um lá, a premissa. A premissa. Então eu cresci escutando história, essa é, essa história, mas não só isso, mas como eu vivenciei. Todos os dias quando acontecia algo bom nas empresas, é, um acordo, ou então acontecia alguma coisa de ruim, eu lembro meu pai e minha mãe reunirem os filhos lá que moravam na casa na época era eu e meu irmão Nicolas. Os outros já tinham, já tinham casado, tinham seus filhos, estavam em outra, outros lugares. Ele nos reunia, falava: Ó, oh, é, Felipe, olha, Nicolas, aconteceu isso, isso, isso. Vamos orar, pedindo gratidão, pedindo ajuda, pedindo orientação. Vamos. Então, cada um fazia. Eu fazia uma, o Nicolas fazia uma, a Vânia e o Carlos fazia Eu faço fazia. isso muito com minhas menininhas. A gente faz evangelho todo santo dia em casa. Então, ele realmente nos ensinou. Através de exemplos Que na empresa Tudo que ele fazia Era através da oração Tinha aquele contato com Deus Até agora na, na Mr. que Eu tô tocando junto com o Carlos é, A gente fica tão focado Nos problemas A gente fica tão focado em querer resolver as coisas Que eu vou falar, às vezes eu me esqueço De ajoelhar e orar sim Daí Bate aquela lembrança Uau, de quando eu era pequeno, porque tá na raiz. Vinha um problema, o Carlos chamava todos os filhos, a esposa falou: vamos orar para esse problema. Então, você que está sintonizado, tem uma empresa, quer abrir uma empresa, tá nenhum em estagnado, não sabe o que fazer, se ajoelhe e ore. Pega a sua esposa, seu marido, seus filhos, seu tio, seu pai, sua mãe, e faça uma oração e. Mais que isso também, né? Esteja disposto a escutar e seguir o que você escutar. Às vezes você vai receber uma resposta que você não quer. É, a vezes... maioria das vezes acaba sendo isso. E você, lá ah, não, é resposta <laughs> errada. Sim. Como o Carlos aqui, pô, Sim. era a última da lista, era aula de inglês. Verdade. Possivelmente era um bico. não era o que ele queria fazer. Era um bico ali. Ah, é. Então, ele escutou aquilo e foi. Então, nessa de escutar e ir, fazer acreditando em Deus que ia dar certo, realmente ele conseguiu chegar onde ele está aqui e realmente passar essas lições, tanto para mim quanto para todos os outros filhos, para todas as pessoas que estão todas sintonizadas as pessoas. aqui. Sim, porque o que, que é bonito? Consagrar o Senhor. Todos os nossos planos, todos os nossos projetos precisam ser consagrados primeiro ao Senhor. Por quê? Porque Deus é, é tem que ser o nosso principal sócio. Ele tem que ser o nosso sócio majoritário. Com Por quê? Porque quando nós estamos no centro da vontade de Deus, tudo flui. Então, talvez você que está nos ouvindo, as coisas não estão fluindo, porque, como o Felipe falou, você está ainda na sua vontade, você não está no centro da vontade de Deus. É, vocês têm que imaginar assim, eu vou falar de uma forma bem simples para todos entenderem. Quando alguém cria um telefone, por exemplo, o criador do telefone, ele sabe exatamente a função e para que foi criado. Deus também, ele criou cada um, ele colocou uma semente, um dom, como o Carlos falou. Coloca um dom em cada um de nós. E desde o ventre da nossa mãe, ele já escreveu o nosso futuro. Então, ele já sabe todas as coisas. Se nós ficarmos no centro da vontade dele, na verdade, aquilo que a gente acha que é o nosso sonho é o sonho de Deus. E ele vai guerrear. Ele vai fazer cair mil do teu lado, der é? mil tu direita. Ele vai fazer exércitos que se levantarem cair por terra. Por quê? Porque é sonho dele. Então, quando eu vejo a história do Carlos nesse segundo capítulo, me toca muito forte a tua fidelidade, o teu amor, a tua consagração, a tua confiança. E agora eu quero saber, e aí? Foi para lá, terceiro capítulo. Vamos lá, que essa história tá emocionante, gente. Até o próximo Netflix, hein? Vai ser. Olha já vai fazer. Antes do Carlos falar, sim. É, eu acredito também que tem uma coisa que a gente tem que lembrar, né? Não é porque sim. a gente tá seguindo Deus. Que tá fazendo o que Deus... Que não vai ter problema, que não vai né? Ter problema. É o contrário. É isso que eu Nossa vai ter senhora, problema. gente. Ó, oh, não. A DD tem. Olha, um... vale fala um Dedê de Deus. Lembrar mas isso. Mas é um emaranhado. Hoje de manhã mesmo eu orei. Eu disse, nossa, até chorei hoje de manhã porque eu tenho um monte de coisa pra resolver. Aí eu falo, não, senhor, calma. Entreguei. o final. não, tava querendo pegar de volta. Mas não, não é meu, não. É teu, toma. Não é comigo. Vamos seguir. Foi é boa essa sua fala. Capítulo 3. 3. Capítulo 3. Acontece, e aqui é importante a gente ter a cronologia. Eu saio, então, dos 30 anos, do zero, para começar a empreender. E eu tinha 30 anos de idade, já se passaram 10 anos de empreendedorismo. E eu resolvi fazer uma comemoração de 10 anos de trajetória. Afinal de contas, naquele momento, nós já tínhamos uma marca estabelecida, várias escolas, nós tínhamos franqueados, alunos, professores, e eu resolvi fazer uma festa... Em alto estilo, não vamos nem fazer no Brasil, vamos fazer lá na Flórida, em Orlando. Convidei os franqueados, diretores, convidei palestrantes, convidei artistas. Fizemos um show. Uma noite a minha esposa, ela disse: "Carlos, não sei porque você está tão feliz, tão radiante, tão empolgado. Se meu amor, nós começamos do zero, dando aula na cozinha da nossa casa. Hoje nós temos uma rede com alunos, professores, franqueados em todo o Brasil." E daí ela fez uma pergunta que somente as mulheres sabem fazer para o marido. Ah. Carlos, depois de todo esse sucesso, de toda essa conquista, essa realização, você sabe dizer quanto que nós temos na nossa conta, pessoa física? Eu disse, ah. meu amor, sinceramente eu não sei. Ela disse, então vou te revelar. Porque ela é que cuidava das finanças dela. Ah. Então saiba que depois de 10 anos de trabalho, tudo que você conseguiu acumular na pessoa física foram 3 mil reais. Você tá brincando? Sério, gente? Oh, essa daí vai viralizar. Como então, é que é? Então, olha só, menina. Eu estava com 40 anos de idade com 3 mil reais. Mas por que isso? Eu passei pela síndrome do pobre que vira rico. Ah, isso é o bom. O pobre que vira rico, que ele faz? Ele nunca viu tanto dinheiro na vida ele vai ganhando e gastando ganhando e gastando ganhando e gastando <laughs> e comprando carro e trocando é um de vazio. carro é um vai, saco vazio é. e vai viajar para o mundo afora e torra tudo e gasta tudo e não sobra nada e usa o cartão e vai e como se o dinheiro nunca mais acabasse <laughs> na vida e daí a partir daquele momento foi mais uma mesma inspiração da Vânia conforme Sim. você citou mulher de muita fibra eu comecei a pensar: será que quem tem 3 mil na conta é uma pessoa bem sucedida financeiramente? <laughs> uma pessoa campeã, vitoriosa? Uma pessoa que venceu? Claro que não. Eu pensei: eu tenho que mudar a relação que eu tenho com o dinheiro. Hum, Do olha, contrário. Isso é muito importante. Vamos passar mais Você 10 anos. Você vai dar umas anos, chaves aí, milionária. Mais 10 anos, talvez eu continue com 3 mil na conta. E daí, naquele momento, eu estava numa das viagens, eu li numa revista de bordo um tema que me chamou a atenção como fazer a gestão financeira de uma empresa familiar, uma empresa pequena. Eu pensei, nossa, isso daqui é o que estava esperando. E tem uma frase que eu gosto muito que diz o seguinte: quando o discípulo está pronto, logo aparece o mestre. Verdade. E eu pensei, essa é a resposta que eu preciso. À medida que eu fui lendo, Andreza parecia que as palavrinhas iam pulando do texto, Uau. porque dizia mais ou menos assim, simplificando para você que está conosco aqui: a empresa gigante de grande porte ela faz um planejamento financeiro do próximo ano. E daí mês a mês, janeiro, fevereiro, março até dezembro, vai controlando se está dentro, fora dos, do orçamento e vai regulando. Sim. A empresa pequena familiar não faz planejamento para o próximo ano. Ela vai vivendo o dia a dia da empresa. E qual é a dica do autor? O pequeno empreendedor tem que determinar qual é a margem de lucro que ele vai querer ter da operação. Não importa o que seja 5%, 10%, 15, 20%. E deu o próximo passo, tão logo ele recebeu o faturamento, o boneto, o dinheiro, a grana caiu na conta, imediatamente ele separa aquela porcentagem e coloca numa conta reservada, que é a formação do seu patrimônio futuro, não importa qual seja. E eu comecei a pensar: bom, se eu vou separar 5, 10, 15, 20% do meu faturamento e pôr nessa conta, como que eu vou fazer para passar o resto do mês com todas as obrigações? E compromissos que uma empresa tem. E a resposta do autor era muito simples, prática e direta. Depois que você pagou a si mesmo, o resto é o resto, porque a sua parte já está garantida. Uau! O Tony Robbins, eu fui para o Business Mastery dele, tanto em Las Vegas quanto em Amsterdã, duas oportunidades. Ele fala exatamente isso. Ele diz que o, o princípio, né, a chave milionária mais poderosa. É exatamente você pagar-se primeiro. Porque ele diz que a gente paga todo mundo, a gente paga a escola dos filhos, a gente paga o supermercado, a gente paga, paga todas as pessoas e não se paga. E se eu não me pago, eu não consigo prosperar, porque o dinheiro foi embora. E o Tony fala muito isso. O Tony fala assim: inclusive, ele coloca um percentual, ele coloca mais ou menos uns 25 a 30%. Ele diz: ó, oh, aquilo que você paga mais ou menos imposto de renda é o que você tem que pagar para você. E se vira, que nem o Carlos falou, o resto é o resto, mas pague-se primeiro. E essa sua chave, Carlos, para quem está nos ouvindo, é poderosíssima. Porque as pessoas elas costumam não se pagar. E, inclusive, elas acham que se pagar é comprar uma bolsa, é comprar um carro. E não. Se pagar é você se pagar, vai lá para o banco, que nem o Carlos falou. Quando eu for na minha conta, eu vou ver que tem um dinheiro lá. Porque se eu compro uma bolsa, eu tô pagando é a loja. É isso que as pessoas não entendem. A mentalidade de escassez que, que, que o Carlos está falando, inclusive, é. é dá, é selada pelo Tony Robbins, que é um grande treinador mundial, é essa não é você pagar a loja, você ai, nossa, mas eu tô me pagando, eu tô comprando um mimo para mim. Não, não, não. É colocar na conta dele. Então, a partir daquele momento e daquela constatação, chamei meu diretor financeiro, Gilberto Baroni. Baroni, você vai abrir uma conta bancária em meu nome, em nome da empresa. Deve-se mais uma, Carlos. Mais um... Eu disse, mas essa conta é diferente, Barone. Ele perguntou assim: você vai comprar um carro novo? Olha aí, tá vendo? Você vai fazer uma reforma na sua casa, vai comprar um apartamento na praia, você vai fazer um investimento aqui na empresa. Eu disse, Barone, de verdade, eu nem sei o que eu vou fazer com o dinheiro. Mas você só coloca: recebeu 10% e não é no Entendi. final do mês, depois de dois ou três meses. Recebeu, você parou. Você recebeu, você parou. Coloca. E ele disse: tudo bem, né? Eu era o chefe, ele era o colaborador, por que não? E assim ele fez. Passado mais algum tempo, não sei se foram seis meses, um ano, chamei o Barone outra vez. Barone agora não é mais 10%. Daqui para frente são 15%. Uau, você foi aumentando. De todo o faturamento, de toda a receita. Que coisas Passado mais alguns anos, aumentamos o nosso faturamento, conseguimos melhores negociações, tivemos mais qualidade de gestão financeira. Barone não é mais 15%, agora é 20%. E o olho dele só crescendo, né? <laughs> Passando mais alguns anos, não é mais 20, é 25, e passando mais alguns anos, não é 25%, é 30%. Olha! Então, queria dizer para você, para o Felipe, para todos que estão sintonizados conosco, que eu vi aquela conta sair de 3 mil reais para se transformar numa conta milionária. Nossa! E o mais senhora, importante, o que fazer isso? mesmo. esse baú é forte. O mesmo, desde que você. Tenha um negócio capaz de ganhar escala, capaz de fazer uma atuação no mercado em larga escala e pratique essa modalidade de poupar na origem. E quando chegou a época, então, você sabe a minha história, que não somente eu fiz a UISA crescer, mas depois eu comecei a adquirir outras redes Sim. de ensino, como o IASG, a Microlins, SOS Computadores, Skill, tantas outras eu nunca fui bater na porta do banco do brasil da caixa econômica federal pegar um financiamento empréstimo sabe por que não porque, porque o dinheirinho não, não. já estava já acumulado não vale. que chave poderosa e foi exatamente essa digamos matemática financeira essa metodologia financeira essa disciplina financeira com um negócio milionário e, ao mesmo tempo, gerando caixa milionário a cada mês, que fez com que os investidores saíssem lá da Inglaterra, Sim. viessem no Brasil, querendo fazer uma aquisição da minha empresa, que eu jamais imaginei que eu ia, ia vender. vender. Sim. Eu sempre porque pensei... Porque hoje é muito na moda, né? Você já fazer ah, vamos ver o um record, vamos ver isso, valuation, porque já... já então, essa é a mentalidade pra... atual. É... Sim. Mas, naquela ocasião, eu pensei que eu ia perpetuar esse negócio para o resto da vida. Mas... Aprendi também que quando a oportunidade bate na sua porta, você tem que abraçar. Sim. E quando eles tiraram do bolso um checão de 2 bilhões Nossa, de reais, é assim. eu tive oh, que chamar o, o oh, Felipe... Filho... 30 anos, gente, tinha nada. 43 mil na conta. E daí, quantos anos você tinha agora? Ah, daí já tinha passado uns 15 anos. Já tinha 15 anos. 55? Isso. 55, 2 bilhões. Tá bom, né? Eu tive que chamar o Felipe, o irmão dele... A mãe do Felipe, os conselheiros, que consultores. O que vocês acha? acham? Vamos, Aí vamos, a Vânia, vamos. A Vânia, a Vânia, sabedoria. Eu quero só escutar a Vânia. O que, que a Vânia falou? Depois de cinco minutos. Sim. Sim. <laughs> a Vânia, Essas sim. não dá para esperar não, né? É, não dá. E já é verdade, porque a oportunidade é a chave poderosa. A oportunidade bateu e você nem imaginou por quê? Porque os sonhos de Deus eram muito maiores do que aqueles que você podia um imaginar sonhar. E desejar até. Uhum. Porque na sua perspectiva de momento, você jamais imaginou no bilhão. Até porque, tipo, é muito longe. É, tá muito longe. É, tá muito longe. E eu percebo nesse teu terceiro capítulo muitas, muitas chaves. Por exemplo, eu percebo humildade. Porque, assim, gente, eu vou falar algo muito forte aqui agora, e, e quem puder realmente anotar, anota. O orgulhoso, ele não prospera. Se hoje você não tiver prosperando, perceba se tem raiz de orgulho em você. Por quê? Porque o orgulhoso, ele não ouve conselhos. O orgulhoso, ele acha que sempre está correto. O orgulhoso, ele se preocupa muito com a opinião dos outros. O orgulhoso, ele tem dificuldade de recomeçar. E a gente percebe nesse teu comportamento dos 40 anos, quando a nossa rainha, porque é uma rainha, a. A nossa rainha chega e pergunta a Vânia, eh, Carlos, sabia que você só tem 3 mil na conta? Você teve humildade, você ouviu a sua mulher, mas você não só ouviu, você agiu, mas você não só agiu, você multiplicou. Então você seguiu certinho a parábola quando fala das sementes que, que foi dado para um, um, dois, cinco... E aquele dos cinco saiu diferente dos outros imediatamente. Eu, eu vejo nessa, nessa passagem é, muito nítido. Para mim, o que toca é o imediatamente agiu. E daí quando ela te fala isso, você agiu imediatamente. Só que você não só agiu imediatamente, como você foi multiplicando, porque também uhum. na parábola dos pães e do peixe, a gente percebe que toda a matemática de, de Deus através do seu filho Jesus é uma matemática de multiplicação do 2 que vira quatro, que vira 8, que vira 16, que vira escandaloso. Escandaloso. E daí você vê que os 3 mil viram 2 bilhões e vira no tempo recorde. Mas por que, que isso tudo aconteceu? Porque você estava debaixo de uma palavra, isso é óbvio, só que você obedeceu a palavra. Todos vocês que estão nos ouvindo estão debaixo de uma palavra. O Carlos não é diferente de ninguém. O Carlos, a diferença dele é na atitude dele. É na crença dele, é na fé que ele tem, porque se eu perguntar se acredita em Deus, ele vai dizer assim: não é questão de acreditar, porque para exemplo eu digo assim: ah, eu acredito em Felipe. Então eu tô tendo dúvida, não, não é que eu acredito em Felipe, eu tenho certeza de Felipe. Felipe é vivo, eu sei, então né? ele sabe que o Deus dele é vivo. Se você acredita em Deus, mas como assim, André, acredita? Eu vou acreditar no sol? Eu tô vendo o sol, por que que eu vou acreditar no sol? O sol existe. Então ele sabe da existência do Deus dele. É um Deus vivo, é um Deus que é fiel, é um Deus que promete e cumpre. Então, nesse teu capítulo, para mim, eu quero saber do Felipe, mas o que realçou muito aqui, é, o Espírito Santo conversando comigo, foi assim: o que você foi foi humildade. Você, na tua trajetória, se soube ouvir. Você teve humildade para ouvir tua esposa, e é uma dificuldade que os homens têm. Como os homens são muito provedores, e eles que vão à frente, eles acreditam que eles sempre estão certo. E você sempre deu espaço para Vânia. Sempre deu espaço para ouvi-la, para segui-la. E isso te fez multiplicar. Por quê? Porque ela, muitas das vezes, foi a voz de Deus na tua vida. Uhum. E eu quero ouvir Felipe agora. E em casa, minha esposa é que sempre tá certa. Oh, <laughs> <olha>, Amém! <amei. risos> a única coisa que eu falo é, sim, senhora, e acabou. Sim, senhora. Não, mas realmente, é... aqui o Carlos falou sobre poupar, né? Sobre. Separar um dinheirinho que você ganha todo mês para depois, no futuro, você ter um dinheirão. E até mesmo esses dias. Hoje eu estava dirigindo com o Carlos. Ele falou: Felipe, eu, o quê, pai? <laughs> que pai? O que vem? <laughs> é, você está recebendo seu salário certinho e tudo mais? Não, tá tranquilo. Legal. E você está economizando uma parte? Uau. Você está separando uma parte? Daí eu parei e pensei, não, a gente tá, a gente pega, a gente separa um pouquinho aqui e ali. Muito bem. Então foi assim que eu fiz é, o meu negócio aumentar. Eu sempre separei. Então, para você que tá escutando, o Carlos falou aqui muito de pegar é, o lucro da empresa, pegar. Porém, se você não tem uma empresa, não espere ter uma empresa para fazer isso. Isso é bom. Comece, Se você é CDT, começa aí. Perfeito. Porque depois que você quiser. Senão não uma empresa, as desculpas, né, Felipe? Ah, fica não, mais só é a empresa. É. é. Ah, não tem empresa, então não preciso. Isso não se aplica a mim. Então, eu acho que começa. Do começo. Perfeito. Você não precisa abrir uma empresa, passar 10 anos para descobrir que só tem 3 mil na conta e começar a poupar. Exatamente. Né? Começa. Porque a sabedoria é isso, eu vejo a história dele, do erro dele, e dizer, não, eu não preciso errar que nem ele, então eu já aprendi. Sim. Isso é algo que o Carlos também sempre bate na tecla. Oh, Felipe, você tá poupando? está conseguindo guardar todo mês? Como que tá? Então ele sempre tá guiando, né? Mesmo que a gente saiu de casa, a gente. O meu pai, ele sempre fica cuidando da gente, nos orientando até mesmo depois, né? Então, ele é pai, é que nem é Deus, ele é pai. O pai cuida, o pai orienta, o pai direciona. O pai, eu, eu costumo dizer que é engraçado, né? Porque quando você era pequenininho, o que, que o Carlos fazia com você, né? É, vamos dizer que ele tinha 10 bolas. As 10, lógico, logo que você nasceu, as 10 estavam com ele, com a Vânia, e nada contigo. Aí você foi crescendo. Ele, com confiança, deu duas bolas pra você... Aí já ia percebendo o que, é que você ia fazer com aquelas bolas, tá tá, tá. Aí você cresceu mais um pouquinho, ficou adolescente. Ele disse, não, agora vou dar cinco bolas, né, Vânia? Vamos dar cinco bolinhas para ele e tal. Aí agora você saiu de casa. Ele praticamente deu todas as bolas, só que ele ainda ficou com uma com ele. Ele, é a Vânia, algum... tem. É, porque a orientação, é te guiar. Você agora dirige sua vida, você é responsável inteiramente pela sua vida, você tem livre-arbítrio. Mas tem uma bola, que é a bola de Deus, que ele sempre vai te orientar. E ainda quando ele não estiver aqui. A voz dele vai ressoar para ti a vida inteira porque o sangue dele tá contigo, o espírito e você sempre vai perguntar que que meu pai faria nessa situação. Então, Carlos, sempre vai estar tá contigo. Um grande guia. O teu grande guia esteja ele fisicamente ou não, mas ele vai estar tá no teu coração. Então, assim, você teve é, a honra e os, os, a satisfação e você que está aí também porque você tem pai mesmo que não esteja vivo e mesmo não mas não foi com a orientação do Carlos mas até no que conseguiu te orientar te deixou algo nem que seja um aprendizado e você no caso que teve um pai que realmente foi brilhante na mentoria você tem que realmente bater no peito assim dizer assim obrigada senhor mas sabe o que, é que eu preciso te dizer agora se o teu pai veio assim você é uma semente. E a semente cresce e marca a árvore, assim, da prime, é. Amém. É. Então, olha só, tu vai dar muito fruto. E o que tu aprendeu não foi por acaso. Foi por E se tu olhar essa trajetória do teu pai, no que tu tem hoje, você vai, mas não vai ser para ti, porque nenhuma árvore come do próprio fruto. Então, tudo que tu vai fazer vai ser pro outro. E quanto mais tu servir, mais vai vir, mais vai vir. E o teu pai leva você, você junto com ele, porque ele já sabe quem você é. Ele sabe de todos e ele admira todos, mas ele já percebeu que você quer, que você tem isso dentro do teu coração que você veio com essa semente, porque assim, não adianta, a maçã vai dar a maçã, a goiaba, e não é uma fruta melhor do que outra, mas tem gente que vai gostar mais da goiaba. E você veio com a semente parecida dele. <laughs> Amém. Que combina, Marcos. Que combina. E assim, isso é muito bonito de ver, porque, às vezes, Carlos, o que a gente precisa na vida, e eu quero saber o quarto capítulo, mas vou fechar isso falando isso, é alguém que nos apoie. A vezes tudo que a gente precisa é de alguém que diz assim, ó, oh, tô aqui, eu confio em você. Eu, eu sei do teu potencial. Talvez você não veja ainda, mas eu já enxergo e eu já sei. Só confia, só vai, porque eu já tenho certeza. E parabéns por ser essa pessoa pro Felipe. Parabéns. E eu quero saber o quarto capítulo. Vamos lá. <risos> <risos> Pois não. O quarto capítulo é o seguinte: eu acredito que existem quatro fases na vida do empreendedor. A primeira é a da sobrevivência, é aquela que ele está literalmente empreendendo para pagar as contas. A Verdade. segunda é a do conforto, quando ele já tem grana para fazer os seus luxos. O terceiro é quando ele descobre que o seu empreendimento é uma missão de Deus. E a quarta fase é a mais nobre de todas, é quando ele está. Já consciente que o empreendimento dele vai viver muito além do que a sua vida é terrena. Um legado. Ele está preparando então para deixar um legado. Então hoje eu tenho essa condição, e estou nessa fase de deixar um legado. E o que, que aconteceu nessa fase de deixar um legado? Há uns anos atrás, o meu filho Nicolas, que é autista, ele desejou muito fazer um trabalho voluntário, como os rapazes da igreja fazem, de dois anos. Acontece que, na época que ele estava com 20 anos, para o jovem servir nessa condição voluntária, tem que passar uma série de exames, não somente de ordem é, intelectual, mas também emocional, e no caso dele, psicológico, pela condição de autista. E depois de uma bateria de exames, o meu filho Nicolas, autista, com 20 anos, foi reprovado. Os especialistas disseram, Carlos, ele tem... Um grau de inocência muito elevado. E ele não tem condição de ter autonomia. Talvez ele, numa situação de risco, vai colocar a si mesmo em risco e as pessoas que estão ao seu redor. Então a recomendação é que ele não vá. Então, nós entendimos e já até previmos essa resposta. O problema agora é como transmitir isso para o nosso filho de 20 Nossa, anos. Porque o irmãozinho foi para a Califórnia, o é. outro foi na África, o outro foi no Texas, os primos todos foram. Agora, ele, será que ele teria Sim. uma depressão, uma recaída? Ele ia se sentir mais inferiorizado, Sim. discriminado? E minha esposa, preocupada como transmitir isso para o garoto, sabe? Uma certa manhã, inspirada, como sempre, você acabou de falar há pouco, ela disse: Carlos, eu já sei como resolver esse problema do Nicolas. Eu disse: Como, meu amor? Na igreja de Jesus Cristo dos Santos dos últimos dias, tem uma missão para jovens com 18, 19, 20 anos, os rapazes passam dois anos nessa missão, e tem a missão dos casais que já estão aposentados. Então, Aí você chora junto. O que você pensa, Carlos, de eu e você sair na missão e a gente leva o Nicolas <laughs> junto com a gente? Eu disse, alto ah, lá, meu amor. Lá. Até ontem o problema era o Nicolas. Agora está Agora dizendo eu que eu e você vamos partir para uma missão e levar o Nicolas juntos? Ela disse: o que um pai e uma mãe não fazem para um filho para ajudá-lo <laughs> a resolver e realizar o seu sonho? Nossa, que emoção. Bom, só restava uma questão final. Enquanto a organização tinha um modelo de missão para jovens e tinha um modelo de missão para casais, será que existia uma condição de ter um grupo familiar? É... Só tinha um jeito, né? Pergunta? Pergunta. Obrigada. Eu pego meu celular, vou atrás da orientação e ligo para a sede da igreja em São Paulo, falo com a liderança máxima da igreja, me apresento e digo, olha, eu e minha filha, meu filho, é, minha esposa, nós estamos nos voluntariando para passar dois anos numa missão voluntária. Nós queremos saber se é possível a família servir. E a pessoa no outro lado disse: Carlos, você acredita em Deus? Meu Sim. Deus. Você acredita disso. em milagres? Sim. Você é a resposta em oração. Você acredita que Deus conduz a vida dos seus filhos? Sim. Mas por que essas perguntas tão óbvias? É porque a igreja tem uma preocupação muito grande com os refugiados. E hoje pela manhã nós fizemos uma reunião e nós estamos acompanhando o um movimento de venezuelanos refugiados que saem da Venezuela e entram em Roraima, a base de 500, 600, 700 pessoas por dia. E nós, como fruto da oração que fizemos, tivemos a inspiração de chamar um casal para passar dois anos na fronteira. Não sabíamos quem contatar, com quem falar, é aonde buscar essa inspiração. Só podemos pensar que a sua ligação... É uma resposta, resposta de, de Deus para nós. Meu Nossa, imagina a emoção que eu, eu tô aqui, Vânia, emocionada. e naturalmente e Nicolas, sentimos naquele momento. Porque nós sabíamos que além da disposição e ao mesmo tempo o desejo de servir, tinha uma vontade divina que estava conduzindo tudo isso. Mas a história, querida Andresa, Felipe e amigos que estão sintonizados conosco, não acaba por aí. Finalmente, eu e Vânia e Nicolas, pela primeira vez, aterrissamos, pousamos em Roraima. Nunca tinha ido para Roraima anteriormente. Quando chegamos no aeroporto, o líder que cuidava dos missionários, o presidente da missão, estava no aeroporto. Carlos, Vânia, sejam bem-vindos. Você, Nicolas, já tem uma área designada, você vai trabalhar de forma independente. Independente. Já tem um companheiro que vocês vão fazer o trabalho de forma isolada e. Você Carlos tem atuário também De forma autônoma Eu pensei, acho que ele não está sabendo da ele história. Não tá sabendo. Acho que ele não está sabendo do exame Ele não está sabendo do resultado Eu, muito assim, preocupado Cheguei nele de forma Reservada e perguntei mais presidente, você está sabendo da história? Que ele foi fazer os exames E não foi admitido Foi reprovado Carlos, não se preocupe, estou sabendo de toda a história Eu fiquei comovido de saber da disposição de vocês de ajudar o Nicolas. Então, nós vamos fazer o seguinte, vamos fazer um teste. Ele vai ficar por uma semana, duas ou três. Se ele conseguir trabalhar de forma independente, ele continua. Senão, ele vai ficar com vocês dois. Oh, da gente faz um teste por mais Deus uma semana, demais, duas, né? duas ou três. Se tiver qualquer problema, ele sai de lá e ele vai ficar com o pai e a mãe, tudo bem? Podemos fazer esse teste? Aprovado. Para resumir a história, querida Andresa, Felipe, e a audiência qualificada desse programa inspirado da Andresa. O garoto passou uma semana, duas ou três, nunca ligou, nunca reclamou, oh, nunca teve nenhum impasse, nunca teve nenhum desafio, nunca teve nenhuma dificuldade, nunca teve um problema. Passou um mês, dois ou três, vida tranquila, mandava mensagem que estava satisfeito, feliz, contente, contribuindo. Passado três meses, o presidente diz: olha, já está na época de ser transferido. Podemos mandar ele para o outro lado do Amazonas? Para onde que vai mandar? Vou mandar ele para Rondônia. Pode mandar. Ele vai lá para Vilhena. Tudo bem? Se tudo bem. O garoto autista vai lá para Vilhena. Mesma situação. Uma semana, duas, três. Um mês, dois ou três. Nenhum problema, nenhum desafio. Só mandar uma mensagem de alegria, de felicidade, de realização. Olha, já está na hora de transferir o garoto outra vez. Para onde agora? Parintins. Coração do estado do Amazonas. Pode mandar. Vai o garoto lá ficar seis meses em Parintins. Depois, olha, já está quase término do tempo dele. Está na época que ele transferiu outra vez. Quando eu não ele para Coari, de Coari, onde fica Coari? Coari, Coari. Ele nem eu sabia, sabia onde ele era. Olha, ele tem que voltar para Manaus, capital. Ele vai pegar uma lancha, e vai navegar oito horas rio acima, porque não, não tem não. estrada. E daí ele vai terminar o trabalho dele lá em Coari. Tudo bem? Tudo, Tudo bem. bem. Agora, a coisa mais impressionante, querida amiga. E a audiência. Enquanto ele estava fazendo essa trajetória, as pessoas que tinham o meu contato e o contato da Vânia ligavam para a gente e mandavam uma mensagem: Carlos. Você está deixando? Muito obrigado por preparar tão bem o um filho. Ah, Pui. Muito obrigado por mandar o seu filho. Nós já conhecemos aqui inúmeros jovens, missionários, mas voluntários, mas esse é diferente. Uau. <laughs> Ele é mais carinhoso, ele é mais dócil, sim, sim. é mais amável. Ele se preocupa sim, sim. mais com as pessoas. Ele fala de uma forma diferente. Ele explica de uma forma diferente. Ele cuida da gente de uma forma diferente. Ele marca o nosso coração de forma diferente. E enquanto ele está fazendo toda essa trajetória, querida Andresa, eu e Ivan estamos lá na fronteira, recebendo refugiados, velhinhos, crianças, idosos, doentes, enfermos, gente precisando de roupa, de comida, de assistência médica, de cirurgia, alguns velhinhos já quase morrendo, outras grávidas prestes a ter um bebezinho, gente partindo, gente chegando, e daí eu faço a pergunta para você, querida amiga, o que teria acontecido se o Nicolas tivesse passado no exame médico? Não, eu pensei nisso o tempo inteiro, você falando, eu estava me emocionando, eu disse assim, Deus é tão poderoso, que tudo isso aconteceu para você e a Vani junto exatamente. E ele deu a oportunidade de mostrar para todo mundo que ele é um improvável para muitos, mas ele é provável para Deus. Ele tem planos que ninguém imagina e ele teve um propósito maravilhoso porque ele é especial. Ele tem uma, uma coisa dentro dele que as outras pessoas não têm tanto que de todos. Foi o que foi mais destacado, que mais se destacou então é isso que eu quero deixar para todos que estão ouvindo gente você às vezes pode ser improvável até para aquela pessoa que, que te colocou né às vezes para o teu pai para tua mãe às vezes você ouviu do seu pai e sua mãe dizer, ah você não vai dar em nada e tal mas olha sempre escuta a voz de Deus e às vezes o teu pai teu, tua mãe falou não é porque acreditava naquilo é porque queria que você desse certo e falava aquilo meio que para te incentivar e de uma forma errada mas tenha certeza de que os planos de Deus eles não falham jamais. A gente, muitas das vezes, não sabe quais são esses planos e a gente questiona, porque a gente é humano, a gente duvida. Mas se a gente tiver, aí eu volto, no centro da vontade de Deus, todas as coisas, todos os sonhos, eles não têm limite, porque o limite é colocado por nós, porque nós somos limitados, mas o nosso pai não é o Nosso pai, ele não tem limites para as bênçãos, ele dá favores e merecidos, ele dá graça. Às vezes a gente nem merecia aquilo, mas ele diz: Não, eu conheço o teu coração, eu, eu vejo o teu coração, eu, eu sei que você dá conta. E daí ele entrega. ele sabe, sabe a nossa capacidade, né? Sim. É, sempre que o Carlos conta essa história do Nicholas, todo mundo, os médicos rejeitaram, é, não tinha como ir. Eu lembro da história de Moisés, né? Quando Deus chamou ele para tirar o povo é, e guiar pelo deserto, a primeira coisa que Moisés falou foi o quê? Senhor, eu, eu não falo, eu sou gago, não consigo. Putou o irmão porque ele nem se achava capaz. Então, às vezes, Deus faz algo maravilhoso com, a, com pessoas, com coisas que nem a gente consegue ver. Verdade. A questão do Nicolas, os médicos falaram não. O psicólogo o mundo falou, não. Todo mundo falou: esse cara não consegue. Se ele pega um trauma, ele vai colocar ele em perigo e o, e o companheiro dele em perigo. Porém, Deus, sabendo, onisciente, onipresente, sabia de tudo isso, sabia das qualidades do meu irmão, como ele poderia ajudar aquelas, aquelas famílias daquele determinado lugar naquele tempo. Falou, não, ele precisa estar tá lá. Então ele colocou a Vânia. Na, na cabeça da Vânia para é, falar Vânia pro Carlos é maravilhosa olha aí... a Vânia é tem a gente o, olha hoje vocês tinham que, que comprar um buquê para Vânia disse que foi a DD <laughs> olha a DD pediu para lhe entregar hum. porque a DD disse lá que você é exatamente a benção, assim todos são os benção mas você foi a que criou a família ela que deu esses filhos todos ela que veio com a inspiração divina ela que fez a escolha pelo Carlos. Então, assim, é, vou, posso fazer esse compromisso com você? Pois vocês me é dizem. Bom. Pronto. Vocês vão sair daqui, vocês vão ver a rosa mais linda, o buquê um mais maravilhoso. Mas vai ser dois, tá? ser um do Carlos <laughs> e um do Felipe. Aí ela não vai entender nada. Aí você vai dizer assim: olha, porque a gente fez o podcast? Você não tem noção. Como Deus te honrou nesse podcast? Como ele falou assim que você é a nossa heroína? Então a gente queria te honrar. Pode ser? Com certeza. Exado. E um, ah. um parabéns para todas as mães aqui também, Sim, né? porque verdade. são fortes, batalhadas. E todas as mulheres. mulheres. Eu, eu não conheço ninguém, assim, como minha mãe, que quando vem algo na cabeça, uma inspiração, ela não pensa nem duas vezes. Ela pode estar fazendo como, pode fazer fazendo alguma coisa, ela vai parar tudo para seguir essa inspiração. Então, isso é, é algo muito admirável. Na, da Vânia, da minha mãe. Amém. A gente tá chegando agora ao fim, né? Tamo já até passamos aí dois minutinhos, mas queria passar, era meia hora, porque. <laughs> meu Deus, olha, vai ter que também fazer outra promessa, Carlos, aqui. Eu senti no coração de Deus muito forte. Eu não sei se já tava nos teus planos ou se já até existe, tá acontecendo, mas eu senti que você tem que fazer um filme da sua vida. Amém. É, não, senti muito forte, assim, veio isso no meu coração sim até me emociona porque quando eu me emociona é o Espírito Santo porque a tua história Carlos é uma história que, que precisa ser levada porque é uma história de um improvável e que chegou lá e, e chegou lá pelas mãos de Deus mas não só pelas mãos dele também pelas tuas que acreditou então eu creio que assim é, essa história precisa vir para o mundo não só por um livro não eu, eu sinto que é um filme mesmo um filme que não só é um documentário, eu sinto que tem que ter a história, tem que ter o ator, tem tem que ter a história, para que as pessoas sintam de verdade que é possível, que é possível chegar aos 30 anos não ter nada de acontecer, é possível chegar aos 40 com tanta coisa, mas que pessoalmente faltando acontecer, mas precisa honrar aquele que deu a promessa. Amém. Então eu queria Fechar, né? Dando essa incumbência aí. Você está profetizando. É, né? profetizando. Amém. Amém. Profetizando. E eu senti muito forte. Obrigado. E queria te agradecer a tua presença. Tua presença ilumina, tua presença. Você resplandece o Espírito Santo. É, é, é impossível estar tá do teu lado e não sentir a presença de Deus. É, é impossível. E tudo que eu posso dizer que a é recíproca é verdadeira. Amém. Com Glória a Deus. Deus né? Amém. Então, assim, realmente eu senti esse podcast, assim, ele é muito diferente. Muito diferente, porque. A presença do Senhor estava aqui, o Espírito Santo caminhou por aqui, ele direcionou tudo e, e gratidão. Só tenho eu tenho certeza que vai abençoar muitas vidas, que que tudo que nós falamos aqui vai, vai trazer muita luz para as pessoas. E quero só você quer deixar uma última mensagem. Deixar última mensagem. Eu e Vânia temos um hábito há três anos de fazer um estudo bíblico semanal. Nós fazemos Amém. isso sem nenhum interesse pessoal, comercial, social, político. Nossa única intenção é ajudar a pessoa a aumentar a sua fé, ter uma conexão com Deus e, através dessa fé e dessa conexão com Deus, transformar a sua vida. Então, você que está sintonizado conosco, tudo que você precisa fazer é entrar lá no meu Instagram e dizer: Carlos, quero participar do Uau, Estudo Bíblico. É gratuito. Acontece segunda-feira, às 21 horas E você é nosso convidado. Ah. Obrigada, querido. Tchau, gente. Já escreve aqui, ó. Amei, tchau, tchau. amei. E segue o Carlos, tem o um livro dele aqui, ó. Sonhos não tem limites. Tem os meus também todo santo dia. Tô nem aí. Inclusive, o Carlos escreveu no meu aqui, viu? Lá no verso. <risos> <risos> tchau, Obrigado, tchau, gente. Beleza. Tchau, tchau.